eu. Saiba que Deus nunca te esqueceu. Se entregue a Ele e adore a Ele. Sei que o plano você não entendeu. Deus não é culpado se você não creu. Mas se entregue a Ele e adore a Ele. Como Jesus lavou os pés daqueles discípulos, e ali eles não entendiam, mas depois iam saber. Sim, você vai saber. Mesmo que hoje você não entenda, mas por que Deus isso me aconteceu, mas você vai saber. Let's go.